Estamos aqui no estande da BGA do Rio de Janeiro e desde já quero parabenizar não só pelo estande, mas pelo trabalho que vocês vêm realizando e aproveitando para aqueles que estão conhecendo um pouquinho deste grande evento, conhecer também a BGA. Bom, vamos lá. A BGA é uma instituição sem fins lucrativos, foi fundada em 1951 no centro do Rio de Janeiro e depois foi para o Mercado São Sebastião. E lá construímos um prédio e a BGA, para dar uma explicação assim, mais para o pessoal entender, seria como o Maracanã dos negócios. Vão para lá os supermercados, os distribuidores, as indústrias, os representantes comerciais e lá fazem a sua negociação, compram, venda. A BGA é responsável por 60% a 70% de toda a venda de proteína do supermercado do estado do Rio de Janeiro. É bastante significativo, né? Ou diretamente lá ou através de nossos associados. Isso, nós já temos um estudo sobre isso. E quem ainda não é associado, como poderá fazer para se tornar um sócio? Bom, para se tornar sócio da BGA, dirigir a nossa secretaria. Lá vai ser preenchida uma ficha, é bem simples. Vai fazer o levantamento da empresa ou do representante comercial e aí vai entrar como sócio e são todos bem-vindos. Já que o nosso programa trata-se de Portugal, não é? Eu gostaria de saber um pouquinho da história da fundação da BGA, que foi com portugueses. Eu brinco com os portugueses que a BGA é filha de Portugal fora do casamento. Porque teve aqui com a gente o presidente da Câmara da Indústria e Comércio de Portugal, no Rio de Janeiro, o doutor Fiuza, e aí comecei a falar com ele sobre a importância de Portugal na BGA e apresentar para ele português, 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 todo mundo, né? Ele falou assim, Everaldo, é melhor você me apresentar aos brasileiros, porque só tinha português, são muitos portugueses. Então, assim, eu acredito, eu não tenho o percentual, mas mais de 90% das pessoas que fundaram a BGA eram portugueses. Fala um pouco da Expo Food, da Super Rio Expo Food, que está na 34ª edição, não é? É a grande feira das Américas dos supermercados. Sim. O ex-presidente Humberto Margon, um ato de felicidade, ele começou a fazer o stand para trazer os associados da Bolsa para participar da feira. Iniciou-se com 50 metros, hoje nós somos 300. Isso de 6 anos para cá. Então, a feira em si é muito importante. Primeiro que é dentro do segmento varejista, que a Bolsa é o campo, é o berço. E a Sérgio foi fundada pela Bolsa de Higiene Alimentício. Uma coisa que ninguém sabe, né, quase. Quem fundou a Sérgio foi a Bolsa. Integrantes da Bolsa que fundaram a Sérgio. E a Sérgio cresceu muito e a gente procura estar sempre junto com elas de alguma forma. E a importância da feira para o varejo fluminense e até brasileiro é muito grande. E agora o Fábio é vice-presidente da Associação Latino-Americana de Supermercados. Tem muita gente de fora, de outros países aqui também. Então a feira hoje é muito importante para o Rio de Janeiro, para a economia fluminense e a Bolsa tem que estar junto, acompanhando. Presidente Everaldo, fiquei muito feliz em lhe conhecer. Muito feliz saber do progresso do trabalho da BGA sob a sua administração e que a gente, a partir de hoje, possa formar uma parceria, porque o Assim é Portugal é, como você disse, a união dos dois países, já que hoje nós temos os lusodescendentes, não é? Os apaixonados por Portugal. Portugal está na moda. Sim. E nada melhor do que a gente ter esse elo com a BGA. E pode ter certeza que a Bolsa está aqui à disposição de vocês e é Assim é Portugal na BGA RJ. a gente continua aqui na Super Rio Expo Food, na sua 34ª edição, não é? A grande feira dos supermercados das Américas, visitando mais uma vez um amigo que tem a sua empresa, tem os seus produtos em diversos supermercados aqui do estado do Rio de Janeiro. Álvaro Menezes, que tenho o prazer de ser meu amigo. Às quintas-feiras nos encontramos para resenha. Futebol de menos, né, Álvaro? Não, faz parte, né? É bom, né? Fazer um exercíciozinho. Falando em futebol, Álvaro, só para aquelas pessoas que vão agora recordar, poxa, quanto tempo não vejo o Álvaro. Você sempre teve no futebol uma grande paixão. Sim, eu fui vice-presidente de futebol do Bom Sucesso, na boa época, né? E por acaso eu fundei o Nova Iguaçu Futebol Clube, que ganhou do meu time, né? Para você ver. Você acredita nessas SAFs que estão sendo criadas? A sua opinião, já que você é uma pessoa que pode falar com toda a propriedade, que você viveu o futebol, a gente costuma dizer hoje, o futebol raiz. Olha, a SAF é o seguinte, a SAF é um socorro, né, financeiro, mas eu não acho uma boa, não. Não acho, porque futebol é paixão, futebol você tem que ter condições de contratar bons jogadores. O que a SAF do Vasco está fazendo não é isso. Ela está visando só, unicamente, o lucro. Então ele contrata jogador que tem potencial, mas um jogador ainda em formação. Então fica muito difícil você jogar contra um time do Flamengo, até contra o time do Nova Iguaçu mesmo, que são pessoas que já com um passado bom no futebol, e aí é complicado. Não dá, não. Álvaro, Super Rio Expo Food novamente lotada. O vosso stand da Big Soft, muito bem frequentada. Tive o prazer, não é, de rever amigos, estar revendo amigos aqui, empresários do mais alto gabarito dos supermercados que você fornece. Faz um balanço. Olha, nós estamos na feira, mas por uma questão de posicionamento e encontrar contatos, né? Encontrar os donos de supermercado, que é difícil a gente encontrar no dia a dia. A gente tem muito contato com os compradores, e os donos mesmo dos mercados é mais complicado. Então essa época é uma época boa, que a gente bate um papo, conversa, troca ideia, e é assim que a gente vai funcionando. Como é que está consolidada hoje a Big Soft no mercado? Zé, a Big Soft tem 30 anos e nós vendemos para praticamente quase todos os mercados do Rio de Janeiro. Então a gente tem uma boa participação nas gôndolas, a gente está com um share bom, a gente aparece bem nas pesquisas. Então a Big Soft tem uma boa participação de mercado. E como você vê o mercado hoje em dia? É um mercado bem agressivo hoje. Eu acho que não tem um setor que não seja assim. O próprio supermercado, os supermercadistas, eles têm alguma dificuldade hoje. Porque antigamente você tinha meia dúzia de mercados, hoje é uma infinidade de mercados. Você passa, por exemplo, na Avenida das Américas, aqui na Barra, tem mercado de um lado e do outro. E tem que ter gente para comprar, né? Senão, como é que faz? Mas também, se não tivesse, não abria muito supermercado, né? Mas eu acho que o pessoal está exagerando um pouquinho. Alguém vai ficar sem. Alguém vai faltar para alguém. Álvaro, para fechar, porque nosso programa Assim é Portugal, mesmo hoje o programa, para cada 10 pessoas, 8 que assistem são brasileiros, porque Portugal está na moda, não é? Mata as saudades aí também das pessoas. Você tem uma descendência portuguesa? Sim, com certeza. Minha família toda é de Viseu. Eu vou sempre. Eu devo ir a Portugal agora em maio. Eu sempre vou, gosto muito. Lá é muito bom. E tranquilo, que nós não temos tranquilidade aqui no Rio. Infelizmente. Lá a gente anda a hora que quer, do jeito que quer. Come-se bem e barato. Barato, que as pessoas até nem acreditam. Mas se come bem, bem lá e barato. Você sabe disso, né? Dá dica. Olha... Lamego? Eu fui para Lamego, aí, exatamente. Eu fui para Lamego, eu comi um bom polvo com batatas ao murro, mas aquele polvo com um tentáculo bonito. E paguei 18 euros no prato. Agora, eu comi um aqui no Rio Design, paguei 220, e não era o tentáculo que era lá de Portugal. Álvaro, parabéns, muito obrigado por você nos receber e esperamos voltar à nossa parceria, que é muito importante, a sua marca para o nosso programa e também para os donos de supermercados, seus filhos, seus netos, saberem que você também apoia a cultura de Portugal no Brasil. Com certeza, Portugal faz parte da minha vida e eu só tenho a agradecer a você pela oportunidade e vamos fazer novas parcerias, sim, com certeza. Afinal, assim é Portugal.